Começa hoje em São Francisco do Sul a terceira edição do Fala São Chico. É uma ótima opção cultural para sua família e você vai conferir mais informações agora. O Festival Audiovisual Latino-Americano de São Francisco do Sul, Fala São Chico, exibe a partir de hoje 18 documentários de seis países diferentes. A programação de quatro dias ainda conta com apresentações musicais, passeio turístico e comemoração de São João na Feira Viver São Chico, em conjunto com a Prefeitura da Cidade. Todos os dias, ao fim de cada uma das sessões, terá espaço para perguntas e respostas entre os realizadores, organização do festival. E o público. Toda a programação é aberta ao público e terá acessibilidade para surdos e cegos. O público escolhe o filme que mais gostou, voltando ao sair de cada sessão. Na noite da premiação, que acontece no próximo sábado, o filme vencedor leva o troféu Pan Vision Júri Popular. O Fala São Chico também conta com duas oficinas de graça para quem quer aprender mais sobre a produção de documentários. A cerimônia de abertura acontece hoje, no Cine Teatro, desde novembro, às sete meia da noite, logo após a apresentação musical do grupo Xaranga da Casa. O filme catarinense Quando Cresce a Bela Polenta, de Joana Victorino de Deschamps, abre a primeira sessão. Gente, muito legal, festival Fala São Chico em São Francisco do Sul. É, eu falei para vocês que eu estaria lá e vou, vou explicar para vocês por que eu estarei lá. Fui convidado para ser um dos jurados desse festival, porque assim como o festival aqui de Joinville, é um festival competitivo. Esses documentários serão exibidos a partir de hoje, como vocês conferiram na reportagem, e até sábado acontece toda essa programação. Hoje, amanhã e sexta-feira eu estarei em São Francisco do Sul, acabando de ver mais hoje. Daqui a pouquinho eu já estou indo para São Chico assistir todas essas produções maravilhosas de vários países. E lembrando, acontece ali no Cine Teatro, 10 de novembro, em São Francisco do Sul. Programação gratuita para toda a família, todos esses filmes, oficinas, enfim. Tudo de graça, então não tem desculpa para não participar. Tem a galera de São Chico, que fica mais fácil e mais prático, mas o convite fica aberto para toda a comunidade e para todos os nossos telespectadores aqui do Vermelho.